Olá, Deus abençoe, graças a Deus. Nós estamos na fé dos 52 dias, estamos indo para o 7º jejum da restauração. E você, como você tem passado os seus dias? O que você tem feito para viver resultados gloriosos e expressivos? Nós convidamos você, logo mais às 15 horas, a participar desse jejum com a Bispa Cléo, aonde nós estamos orando, clamando, insistindo e buscando a Deus por restauração. Não fique de fora. Às 15 horas, você pode acessar Cléo Ribeiro Rossafa no YouTube. Inscreva-se, ative o sininho e, com toda certeza, faltando meia hora para essa reunião poderosa para o 7º jejum, você vai ser notificado e, com toda certeza, honrado e abençoado. Lembrando você, sexta para sábado, às 3 horas da manhã, pressionando ainda mais, a Bispa Cléo estará ao vivo, clamando a Deus na madrugada, intercedendo a Deus pela sua vida. Aproveite você também, acesse agora, envie o seu e-mail para atendimento@mudancadevida.org e, com toda certeza, às 3 horas da manhã, a Bispa Cléo vai estar com seus pedidos nas mãos, orando por você, clamando a Deus, intercedendo pela sua vida. E, com toda certeza, o impossível vai acontecer. Deus abençoe, até lá!